Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Saltfish Brasil. Estamos começando o segundo dia de feira. Vocês já viram o primeiro vídeo aí? Quem não viu, dá uma olhadinha aqui no lado que deve ter o vídeo do primeiro dia. Hoje é dia 23 e estamos começando. A feira não abriu ainda, agora é a hora de começar a conversar com vocês porque não tem tanto barulho. A galera me pediu nos comentários muita coisa legal. Eu vou tentar hoje dar uma rodada aí e mostrar para vocês mais coisas da feira. Então, carretilhas, o pessoal me pediu sobre barco, me pediu sobre caiaque, muita gente pedindo sobre caiaque. Eu vi bastante coisa ontem, mas eu não gravei, porque tava ontem uma euforia também, tava todo emocionado com a galera aí. Uma loucura, né, velho? Querendo ou não, para mim é muito importante. Olha aí, ó. Aí, ó. Só tem bicho monstro aqui. Joia, beleza? Depois vou lá. Então, galera, é muito legal pra mim que, pô, há 2 anos atrás nem sabia o que era isso aqui, não tinha canal, não tinha nada, e hoje tô aqui representando a maior marca de isca do Brasil e outras parceiras, como vocês viram aí, o pessoal da Yara. Então é muito legal, é muito gratificante estar aqui. Realmente é bem diferente o fato de hoje eu estar aqui perto do que era 2 anos atrás. Então você que tem canal, tá fazendo aí também, bora galera. Hoje eu tô aqui, você pode estar aqui daqui um ano, ano que vem. Beleza? Vamos lá, eu vou dar um giro aí, tentar mostrar as coisas pra vocês. Partiu! Que nós grava, nós se grava na trade, rapaz. E bota pra filmar, louco, bota pra filmar. Conhece Gercinho Mira? O gordinho Jaguatirica mais aloprado do sul do Brasil. Ei, vamos filmar. Olha aí, ó, só tem os monstros. Meu irmão, só tem monstro. E aí, meu irmão, como é que tá? Prazer, satisfação em conhecê-lo, hein? Tranquilo? Beleza. Depois eu vou dar um rolê lá, hein? Vai lá, se apresentar uns produtinhos pra nós, uns lançamentos. Demorou. Pode ser, galera. Eu postei um vídeo ontem já, a galera já, quero ver carretilha, quero ver vara, depois eu passo lá. Lá. Me dá do mil de prosa lá depois? Lógico, só chegar lá. O mestre do arremesso, valeu, irmão. Depois eu passo lá, então. Obrigado. Hoje assim, eu vou filmar uns caiaques pra trás. É bom demais, Júnior! Vamos, galera, vamos. Só tem aloprado nessa feira. Rapaz, isso aqui é só lugar de gente famosa, irmão. E aí? Diga aí. Satisfação de conhecer pessoalmente esse cara aqui. Um cara que, porra, ajuda demais todo mundo. Cara, eu, sem brincadeira, cara. Eu falei contigo muito antes de ter canal. Eu tinha uma passagem pra Belém lá. Eu, porra, preciso falar com alguém pra me dizer como é que é, se dá pra pescar em Belém. Cara, eu fui falar com o bicho, cara. Ele me respondeu, cara, tudo, me explicou. Falou, não, pode vir, não, é assim, é assado, pesca em tal lugar, pesca em tal lugar. Mano. Depois com o canal, parceria com a Yara, tudo. Isso aí. E hoje conheci esse cara. E esse cara tem uma humildade, mano, que é incrível. Cara. Parabéns pelo teu trabalho, cara. Eu te assisto, cara, mas há muito tempo, mano, há muito tempo. Acompanho. Desaprendeu muito. Ah, boa, vídeo pra cara. Eu gosto de ver os bastidores lá, quando você dá umas quebradas lá, pau e erro e não sei o que. É legal, cara. Pô. Tem que mostrar o erro. Eu mostro muito, né, pior pra caralho. Cabeleira, como é que tem no meu canal? Cabeleira, quebra vara. Não. Beleza, cara. Eu realmente, eu tenho um apreço por ele, pelo Nelson. Obrigado. Por todo mundo, porque são os caras que, cara, todo mundo que curte o YouTube hoje sabe que esses caras estão lá, então todo dia botando dica. O cara que mais tem dica no YouTube, pode procurar. Aqui, ó. Todo dia o bicho vai lá e põe dica. A galera pede, põe dica. Então, eu aprendi muito, com certeza todo mundo que segue aí também aprende muito. Então, obrigado por tudo, pelo teu trabalho, pela parceria na Yara. Parabéns pelo teu canal. Porra, também, que isso, cara. Eu tô ali, eu tô sucesso. Tô na beiradinha tentando chegar em vocês. Aí. Valeu. Mano, obrigado, tá? Valeu. Galera, vou zerar o YouTube hoje. Olha o tamanho do cara que tá do meu lado. Johnny Hoffman, mestre. Cara, eu. Já falei contigo aqui, mas eu respeito demais, acompanho o Johnny há muito tempo, a tua história lá, quando tu contou, todo mundo segue, todo mundo viu, bacana demais, eu fiz questão de vir aqui, eles conseguiram tirar um tempo do Johnny pra mostrar a carretilha que vocês pediram, tá? Os lançamentos da Marine Sports. Então assim, ó, eu vou pedir nada mais que o cara pra explicar um pouco dela pra vocês, e aí se vocês tiverem mais dúvidas depois, vocês podem consultar a Marine Sports, podem ir lá no canal do Johnny, pra ir lá, tira dúvida com ele também. Provavelmente ele vai mostrar isso no futuro também. Não, até mesmo no teu canal o pessoal vai pedir aí, você vai saber da informação aí. Também. Né? Beleza? Então é um prazer estar aí com o Saltfish Brasil, né? Os amigos do YouTube aí, pra falar um pouquinho. Assim, tem muita novidade, mas vamos destacar o que é mais novo. Apesar de não estar sendo lançado na feira, mas começou em torno desse ano, é a croma normal, tá? Que tem 177 gramas. Para os amigos entenderem que é uma carretilha 100% de alumínio. É a carretilha 100% de alumínio mais leve do mercado. Show. Ah, mas tem uma carretilha X que é mais leve. Não, ela tem carenagem, tem carretilhas que tem carenagem de carbono.
Isso aqui entendi. É 100% totalmente. Alumínio, é essa. Então, uma carretilha que vai bem para os tucunarés amazônicos, dos dourados, 8.3 velocidade de recolhimento, bom freio, boa velocidade. Só para nós, por que eu estou mostrando essa croma? Porque nós estamos aqui com a novidade, aí sim é lançamento da feira. E nós já usamos há um bom tempo, tá? Aqui está a Croma Big Game, tá? Croma normal, que seria uma carretilha na categoria da 100, uhum. Né? 150, capacidade de para Croma Big Game. A Croma Big Game, como a outra, também é totalmente feita de alumínio, chassis e laterais em alumínio. Okay. Sempre quando você tem tudo de alumínio, você tem mais resistência, mais força. Okay. As engrenagens são mais, são mais ajustadas, diferente do grafite carbono, tá? Então você pode forçar mais o equipamento, é uma peça mais distinta. Mais pesada. Exatamente. Então nós temos aqui 11 rolamentos, 7,5 kg de freio, 8.3 é a velocidade de recolhimento dessa carretilha. Uma volta que eu dou nessa manivela dá incríveis 1 metro e 1 centímetro. É caramba, muita linha numa volta, tá? 248 gramas. É leve pra uma caramba. Uma carretilha desse porte. Compacta e leve, tá? Capacidade de linha de 0,33 milímetros, 225 metros. E 0,37, 179 metros. Então, no que se encaixa essa carretilha que é legal? Pesca e pague para redondos. Vai. Perfeita. Ela é mais compacta que as demais para o mesmo uso, uhum. Porém, não por ser mais compacta, ela tem capacidade de linha menor. Porque ela tem o carretel fundo, ela comporta o mesmo que muitas similares de maior volume. As redondas, tudo mais. As redondas ou até mesmo as perfumadas, mas que são maiores e mais pesadas. Então vai bem para pesca e pague. Pesca da Argentina, pescadores de dourado e pintado, tanto no currículo como rodada com isca natural. E pescadores que querem pescar no Pantanal, dourado, cachara, ou até mesmo uma pirarara na Amazônia, desde que, entenda-se, você está pescando no rio que tem praia e tal, e você não vai ter que segurar o peixe na marra, porque se você segurar na marra, enterra a linha, essa coisa toda e tal. Então a Croma Big Game vem legal para isso. E também tem a vara dela, que é a vara Croma Big Game, para formar conjunto, tá bom? Então, é essa a grande novidade. E a segunda é... Tá aqui, ó. É, essa galera pediu ontem, eu postei o vídeo, então, a galera já veio em cima matando. Essa aqui é a nova Lubina, tá? Black Widow, tá? É a nova Black Widow, é a GTX. É a primeira carretilha da Marine Sports que ultrapassa a velocidade 9.0. Essa aqui é 9.5, tá? Uma volta na manivela, 9.5 aqui. 1 metro e 1 centímetro, tá? 168 gramas. O chassis é de alumínio e as laterais são de carbono. 7,5 kg de freio, 11 rolamentos, tá? A carretel aliviado de duro alumínio, coroa em duro alumínio, freio de ajuste centrífugo externo, não precisa abrir, de 20 pontos, né? 20 ajustes, uhum. Você vai abrir aqui. É o mesmo sistema que está na Croma também, tá? Show. Então fechou aqui, é a que vai entrar no mercado em breve, é uma carretilha compacta. Para nossa pescaria variada, quando é amarelo, azul, vai para a Amazônia, vai para a Trairinha, em super breve. Super leve, pequena, compacta. Exatamente. Então essas são as novidades, né? Lembrando sempre do que eu sei que o seu canal, as pessoas gostam de Trairinha, peixe leve, do Molinete, depois devemos usar o Venator, que é o Molinete, um dos Molinetes mais leves do mercado em carbono, um excelente custo. Pela qualidade que tem, com uma manivela rosqueável nele mesmo. O Cauêzinho tem um. Isso. Eu lhe mostrou lá no. E você nota que a maioria dos molinetes, se você aperta a manivela apertando aqui o parafuso. Uh-huh. Que de tempos em tempos você tem que dar e apertar, não é isso? Não interessa o modelo ou a marca, é normal. O molinete Venator, você vai. Quanto mais você pesca, mais firme ele fica. Porque ele é rosqueável diretamente naquele fio. Entendi. Intercambiável do outro lado. Não é. De apertar de um lado. Do outro. Uh-huh. Ele tá ali. Né? E é leve. Arremessa bem pra caramba. Então, essas são as novidades aí. Cara, obrigado. Algumas das novidades. Certo. Eu uso. A minha primeira carretilha foi uma Brisa que meu pai me deu. Eu usava uma Evolution geração 1 e uma Brisa. A primeira carretilha que eu comprei quando comecei a pescar foi a Black Widow. Tenho ela até hoje, eu uso ela principalmente. Claro. Eu gosto de usar no mar. Claro. Pra pindouco, tudo mais, eu uso ela. Depois eu comprei a Venato, que é a minha carretilha hoje e ainda é a que eu mais uso. E a Tatula, são as carretilhas que eu uso. Então, é legal para quem acompanha o canal, já sabe que eu uso, que essa é a evolução então da Black Widow, cartilha que veio para continuar a... Sempre, a gente está sempre evoluindo, nunca, todas, Brisa, tudo, sim. Sempre passando uma coisa. E quanto ao Venator, as pessoas vão perguntar, a Venator é uma cartilha recém-lançada ainda,
mais leve e compacta que essa. A Venato só deve ter modificação daqui a um ano e meio, porque foi recém-lançada. Mas quando ela é lançada, provavelmente vai aumentar a velocidade, vai vir assim. Mas no momento é uma cartilha atual, ainda não tem por que nós mudarmos. Não, sem dúvida, eu uso ela, eu uso ela tanto pra, no sul, como que nem agora fui pro Juruena e tudo, pescar trairão, eu uso ela também. E assim, ó, pra resumir aqui, só pra finalizar o vídeo, hoje na Marinho Esportes, nós temos uma cartilha totalmente feita de grafite, top de linha. Em grafite, top de linha, Venato S. Totalmente feito em carbono, totalmente em carbono. Venato Light. Misto, alumínio com carbono, Black Widow. E 100% alumínio, croma. Então, se o cara, eu quero alumínio, eu quero grafite, eu quero carbono, tem as opções. Toda a família das cartilhas que aqui embaixo está disponível assim hoje. Cara, fantástico. Eu sou fã da Marinho Esportes, uso desde sempre. Gosto muito e é bom saber. Eu gostei muito da nova Tatu e muito da nova Black Widow. Eu acho que vem aí para arrebentar no mercado, esse material forte. Johnny, obrigado por tudo, cara. Saúde, um abraço para curtir aí. Os amigos do YouTube inscritos aí no canal. Acompanha aí sempre no canal, ele está mostrando materiais, novidades aí. E informação nunca é demais. Informações corretas. Na internet tem muita coisa errada, então vamos procurar saber. Selecionar, galera. Vamos selecionar o material aí. Não é tendencioso, informação correta. Só falar o que realmente é verdade. Show de bola. Obrigado. Obrigado. Um abraço. Fala, galera. Beleza? Saiu um videozinho ontem, uma coisa que vocês pediram muito foi vara, o que está sendo usado de vara, vara nova no mercado e o que está sendo usado hoje. Nada melhor que desenvolvedor para falar sobre o produto. Então, isso aí, Felipe. Só o fera aqui, então o Renan vai dar uma explicada. Nós vamos mostrar vara lock e vamos mostrar um lançamento também que vai estar no mercado daqui a quanto tempo, mas vocês acham? Tem a lock nova que vai sair daqui um mês, meio, dois meses, acho que ela vai chegar nas varas. Na verdade, é uma vibragem diferente. Vai aqui, ó. Tem essa daqui. Essa daqui é uma lock de 7 libras para arremessar isca pequena. Poxa, pequena mesmo. Leve. Dá uma olhadinha aqui, ó. 7 libras, dá uma olhada de 2 a 7 gramas. Então, o pessoal aí do Sudeste curte arremessar uma isca pequena, pegar um peixe menor. Aquele esqueminha, né? Soltar, fácil para transportar. Isso que é uma sacada da hora. Deixa eu te perguntar, todas as locks têm esse cabo rotativo? Todas têm um cabo rotativo. Pra quem não conhece a lock, é uma coisa legal. Felipe, dá uma pega aqui no Rio City pra você ver. Aqui, ó, a diagramação tudo certinho, anatomicamente. Ela dá, gera um conforto bom. Legal, legal. Né? Você segura ela, fica fechadinha, não fica, sabe, aquele negócio grotesco na mão. É, eu tinha visto lá no Universo Fish, lá em Joinville, eu vi as varas da lock. Mas não tinha toda a variedade, então é legal ver aqui. E também a 10 libras, né, que é uma puta, também pra arremessar essas coisas pequenas, são duas varas sensacionais. Tá. Né? Diz uma coisa, para tucunaré azul, por exemplo, que é o, acho que é o que mais tem amarelo e azul, o que, que tu recomenda, o que, que tu gosta de usar? Cara, geral, o cara quer comprar uma vara pra testar tudo, 14 libras. 14 libras, você consegue arremessar uma variedade muito grande de iscas, né, e aguenta o tranco, é uma vara com blank resistente, a parede dela é bem grossa, então até pra quem tá começando é bacana. Porque é uma vara mais resistente, pode, sabe, mesmo com umas porradinhas, sei que os caras aceita mais desaforo. É, exatamente. Legal. Então, muito bacana. Beleza. E tem cartilha também, que dentro do preço, é uma cartilha que parece uma coisa muito boa. Vamos dar uma olhada. São as lock. A lock 10 mil, 6 mil e essas outras aqui vendem no Paraguai. Mas a gente fala mais das locks que vendemos aqui no Brasil, lógico. Bom. A lock 10 mil e a 6 mil, a única diferença é a manivela. Os rolamentos são bacanas, são rolamentos bons de arremesso, os carretéis aliviados, aí a manivela da 6 mega, é a manivela clássica e a manivela de carbono. E os rolamentos a mais estão na manivela, para gerar um conforto, eles têm um rolamento. Então assim... É porque o pessoal normalmente pede muito lá no canal, ô Felipe, a carretinha tem 8 mil, 8 rolamentos, ou sabe, aquelas que vem com 18 rolamentos, 10 rolamentos. Galera, normalmente o pessoal coloca, vai acumulando aqui no knob. E assim, 10 mil, 10 rolamentos, 8 rolamentos é o ideal para a carretilha. Tá? É, exatamente. Porque o rolamento que importa são o rolamento na ponta do eixo. Aqueles rolamentos sendo bons, vai dar um bom arremesso. Macias, o restante aqui, eu colocar na manivela, não vai dar arremesso. Só vai dar um pouco mais macio. Exatamente. Então, assim, às vezes são detalhes que encarecem. Mas tem gente que faz, sim, faz isso. Aqui, a lock 10 mil é como se fosse uma esportiva, né? Você vê o carbono aqui, é bonito, legal, né? Dá uma olhadinha aí, ó. Não, eu gosto bastante disso aqui. Fica legal, assim, né? Pô, é bonito. E ela é um pouco mais resistente, né? Então, sim. Isso daí, mas, e muda peso? Ou isso não muda peso? Muito pouco. Porque a pessoa coloca esse carbono pra tal. Mas é mais estética do que qualquer outra coisa. Beleza.
massa, tá show de mas bola. Fica um pouquinho mais leve, mas é uma coisa meio que insignificante. Tá, tá. Beleza. Aí tem a linha de multifilamento. Ah, a linha, o pessoal pediu também, cara, vamos mostrar. Dá uma olhada. Tem a linha, ó, a 4X e 8X, tá? Vou mostrar o 8X aqui, 8 fios. É uma linha com 200 metros. Dá uma olhadinha. E no, tem uma marcação nos 100 metros, uma marcação laranja. Aí o que isso daí você faz? Pega um rolo desse, coloca 100 metros na caetilha, apareceu a marcação, corta e usa os outros 100 metros em outra caetilha. Então, meu, é uma... É, porque normalmente a gente nunca sabe quanto deu de linha. Vai colocando, colocando, colocando... Aí às vezes sobra, tipo, 50 metros, 50 metros não faz nada. Não sabe, não dá pra pôr nenhum. Legal. Então isso daqui é uma sacada bem legal, é uma linha que custo-benefício muito bom. Tá? Lançamento... Aí tem de vibragens, como é que tá? De libragem, puta, tem de tudo. 18 libras. Ó, então começa em 18, é isso? 18, tá meio que na ordem. 18, 21, 25, 32, 39, 44, 48, 50, 53, 58 e reboque de caminhão cargueiro. Ah, pai do céu. Claro, 65 libras de multifilamento. Legal. É. E aí a 8X? Varia um pouquinho, mas é quase a mesma coisa. Beleza. A loja chega até 75 libras. Caramba. Isso aqui sim é reboque. Nossa, bastante. Legal, é? Cara. Agora eu vou mostrar uma coisa aqui pro pessoal em primeira mão, hein? Ainda não vai vender, só no que vem, começo, que é as varas Asgard. Show. Essa daqui. Vocês queriam um lançamento isso aqui? Aí, ó. Essa vara aqui, ó, cada cor tem uma libragem diferente. Eu confesso que ontem eu já vim dar uma olhada, já. É. A verde é 17 libras. Ah, então beleza. É. Então você vê, é uma varinha leve, anatômica, inteiriça, ela já não solta o cabo, porque a gente focou na leveza dela. Certo. Tá, então essa aqui é uma vara muito leve. Nossa, bacana. Tá, então é as cores. É, a menor é 10 libras? Não, é 12, é que tá 12. Misturado, ah, o pessoal legal. Misturou. 12 libras, 17, 20. Aí aqui tem duas tamanhos diferentes, uh-huh. Né? Só o tamanho diferente não tem. Legal. Aí a prata é 10 e a cinza é 14. Tá? Nossa, uma varinha 10 libras essa aqui, leve. Nossa, é. Peso pena. Peso você sabe peso. O peso por acaso dela? Cara, tem... eu acho que tá com 84 e 85 gramas. Nossa. Só que ela vai ficar um pouco mais leve ainda. Certo. A gente fez umas modificações até chegar, vai ficar mais leve. Que legal. Isso aqui então é pro ano que vem. Pro ano que vem, acho que começa do ano que vem e tem a 25 libras que vai ser dourada. Não tá aqui em alta, mas vai ter. Aí, eu sei que o Nelson gosta 5.8, né? Tu também é mais 5.8. É, porque a 5.8 que acontece? Ela tem um tamanho bom, a maior, melhor que isso, você joga isso, você vai imersa. Tem pouca área de trabalho do blunt. Uhum. Então fica muito curto esse trabalho, ela acaba mais prejudicando o arremesso do que ajudando. Quando eu comecei a pescar, eu usava 5.6. Aí, claro, você vai conhecendo, vai aperfeiçoando a técnica. Hoje eu uso 6 e 6.3. É. Você vê como muda, né? Isso eu aí. Adorava 5.6, hoje eu já uso com maiores. Tem uma dessa daqui, de 20 libras, que é 6 pés. Cara, eu também, particularmente, curto muito mais 6 pés. A gente usa muito 5.8, usa também, mas... A 6 pés pra mim é a remessa melhor, tem uma rasgada melhor. É, eu mas, também curto. Ah, mas comercialmente, que o pessoal compra mais é 5.8. Comercial, né? Mesmo. Sim, sem dúvidas. Cara, legal. Então, galera, vocês queriam saber de vara, carretilha e lançamento, tá aí. É o que a gente pode mostrar. Material realmente diferenciado. Gostei bastante. Legal, cara, ficou bem bom mesmo. Gostar, e bem leve, achei muito leve. Ontem eu dei uma olhada aqui no final da... Quando já tava fechando a feira. E realmente, a 10 libras mesmo. Cara, pra quem gosta de pescar tipo um robalinho, uma isquinha pequena, uma isca leve de 4, 5 gramas. Aqui, ó. 12 libras, 6 polegadas. É leve. Pra pindocar, cara, pro plug na galhada. Tá até sujo aqui que eu usei pra caramba ultimamente, ó. Olha aí, ó. Aqui, ó, as escaminhas de roubar. É testado, filho. Aqui é testado, rapaz. Beleza, galera. Obrigado aí. Acompanha, continua acompanhando. Vamos mostrar mais coisas aí da feira que tá show demais. Mano, obrigado, Felipe. Obrigado cara. Pela visita, hein? É, que é isso. Valeu, galera. Fala, galera. Olha o nível. Olha o nível que o pai tá aqui. Imagina. Zerando o YouTube hoje. Vamos lá. É. Cutuquei ele aqui pra ele me falar do que vocês pediram. Nova Tatula, tá aqui a bichinha. Eu não vi ainda, não tava me explicando. Eu vou pedir pra ele passar os conceitos dela e depois eu vou dar uma olhada. Vamos lá. Fala galera, beleza? Tá aqui em primeira mão a nova Tatula, tá? Tatula 100. Foi lançada esse ano na iCast. O que mudou nela? Praticamente tudo. Começando pelo chassi, tá? Completamente redesenhada, ficou extremamente compacta. É a menor Tatula já fabricada até hoje.
chassi inteiro de alumínio. Chassi alumínio, as duas laterais, tampas laterais também de alumínio. Tá? Com isso, reduziu o peso. É a mais leve tatula feita até hoje também. Está com 193 gramas, bem levinha. Devido à ergonomia dela na pegada, já é leve, né? 193 é leve, mas quando você pega, ela dá uma sensação que ela é até mais leve, assim. Uhum. Dá, dá um equilíbrio bem, bem legal. Ficou bem robusta, né? Ela ficou leve, porém não perde a robustez das Daiwas, né? Porque chassi de alumínio, então a pescaria é água doce, água salgada, ela tá bem preparada. Vem com um carretel razoável para nível até pescaria amazônica. O Johnny já falou sobre isso ontem também, então até colocar uma mão de 40 libras entra 100 metros tranquilo. Então, dá para usar tanto com uma pesca de peixes bem médios, do sul aí, sudeste, tanto lá para cima. Desde tranquilo. Um rubalinho no pincho, legal. Jig head, um tucunarezinho de represa até um amazônico. Então ela ficou bem versátil. E por isso que é a aposta mundial hoje, né? Lançamento na ICAST e lançamento oficial no Brasil também. É, o pessoal que acompanha o canal sabe, eu uso a minha Tatula SVTW. Eu considero, pra mim, a melhor carretilha que eu tenho hoje, principalmente em condições de vento. É, como é que ficou a questão do freio dela? Mantém o sistema SV, mantém todo o sistema aqui do devanador, isso tudo se mantém? Manteve o sistema TW Wing e o sistema de freio igual. Tá? Legal. Porque o que tá ganhando a gente não muda, né? Show. Sempre foi muito bom. Aí detalhe, três versões de recolhimento, 6.3, 7.1 e 8.1. No Brasil, por enquanto, vai estar disponível só a 8.1, a mais rápida, tá? 8.1 de velocidade. É a que eu uso, a minha Tatula é 8.1. Cara, bacana, vou passar aqui mostrando pra vocês, como eu sou fãzaço, eu uso, e o Nan explicou que ela não vai entrar pra substituir, ela é uma carretilha que veio pra trabalhar junto, então é uma nova carretilha, é um novo... Mais um membro da família, então, pra quem tiver interesse, tá aqui na feira, tô mostrando pra vocês, tá no mercado já, como é que tá isso? Já tá chegando. Então, beleza, então a galera já vai encontrar futuramente no mercado, esse lançamento... Show demais. Eu provavelmente, né, vou ter que dar aquela olhadinha, né? Gostei, cara, gostei. Agora eu vou dar uma olhada com calma aqui. E qualquer dúvida que vocês tenham, vocês passem aqui embaixo, depois a gente vai conversando mais sobre isso. Beleza? Agradecer. Obrigado, aqui, cara. Manda novidade pro pessoal, que tem bastante novidade na Daiwa. Vou mostrar, ó, tem molinetes aqui também. A gente tava vendo alguma coisa de vara, vou tentar mostrar pra vocês com algum detalhe. Bom, galera, obrigado aí. Vamos lá, vamos continuar. Valeu. Fala galera, vocês pediram também para eu mostrar alguma coisa de caiaque. Tem alguns stands de caiaque aqui, eu vou tentar dar uma passada para mostrar um pouco de cada um. Tô aqui na Kayaker, o pessoal já conhece aí. Pediram alguma coisa sobre pedal e tudo mais, eu vou tentar mostrar para vocês. Ó, por exemplo, aqui temos o Mero. Primeira vez que eu tô vendo, não conheço os caiaques do pessoal aqui. Nível sistema aí de pedal, né? Para dois lugares, inclusive aqui a colocação de um motor elétrico. Que bacana. Caiaque bem grande. Duas pessoas. Marlin Fish, aí o pessoal está apresentando também, ó, com a possibilidade de colocar pedal. Robalo Pro. Caiaque para uma pessoa só, parece bem largo, bem estável, um pouco menor que aquele lá. E este aqui também tem condição de pedal duplo. New Foca STD, bacana mesmo. Eu já tive caiaque da Bruden muito tempo atrás, mas evoluiu muito os caiaques de 4, 5 anos pra cá, que é quando eu tinha o meu. Vamos ver se consigo gravar com mais um pessoal aqui de outros caiaques, vamos lá. Aí galera, falei da Bruden pra vocês, tá aqui ó, vou mostrar um pouco dos caiaques da Bruden. É um caiaque que eu já tive, né, e já andei também depois. Mas atualmente, né, com o caiaque do Safari, gostei bastante. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Os caiaques estão em exposição aqui, ó. Bacana desse aqui. Já tá, inclusive, com uma sonda aí, né, com sonar. Sabe, pra quem pesca robalo, a importância de ter um sonar no barco. O deck vest também é importante pra achar os drops. Olha aí, ó. Caixa térmica. Material da Bruden é bem conceituado já, todo mundo sabe, né? Quando falo em Bruden, é qualidade do material deles. Eu gosto bastante, já usei, como eu falei, o Safari, um caiaque bom para ficar em pé também, bem tranquilo. Ó. Inclusive tem um modelo legal aqui, ó, que tá mostrando, que tem até motor de popa aqui, ó. E se eu não me engano, esse motor aqui é um motor elétrico, tá galera? Então, bem bacana. O hidrogênio, a propana aí, galera, propana na verdade, é gás. Então, bem legal, hein, 17 kg o peso do motor. Uma ideia boa aí, cara. Deve ter um cilindro de propano em cima. Você deve dar a carga.
Tá aí, ó. Bruden sempre tem coisa boa, coisa nova, né? Show de bola. Então, caiaques, já mostrei uma coisa pra vocês aí. Vou ver se consigo achar mais alguma coisa pra mostrar. Valeu, acompanha aí! Fala, gurizada, beleza? Voltamos aqui, agora eu tô com o cara aqui, ó. Vini da... A minha Yara, galera. Ó, já encontrei o Edu, já troquei uma ideia com ele. Agora vim aqui na Yara pra mostrar pra vocês mais um pouco de tudo que eu já mostro no canal e mostrar o lançamento também, que é do Eduardo Monteiro, beleza? Nós vamos dar uma circulada aqui, vamos conversando e vamos mostrando pra vocês. Bora aí. Quer falar, Vini? Dá uma explicada na isca. Tá. Fala das duas, da Mendé, da pelo tamanho e fala da Destroyer. Deixa eu fazer um... Aí, galera, então, aqui na Trade... Tá sendo lançado mais dois modelos aí pela Yara. O Vini vai dar uma explicada aqui pra vocês e eu também vou ajudando. Vamos lá. Olá, pessoal. Aqui é a Hunter Bait de 11 centímetros. Tava tendo muita procura por uma Hunter menor, né? Pessoal que não pode ir pra Amazônia, vai pescar os tucunarés azuis, amarelos. Queria uma Hunter menor, a gente lançou aí em parceria com o Eduardo. Show. Em breve vai estar no canal aí também, Felipe. Com certeza. E tem tudo pra dar certo aí. Lá, na minha região do sul, né, a 14 ela é muito grande pra pesca de peixe d'água doce. Pra pesca do mar ela até vai bem, pra anchovas, oletão e tal, beleza. Mas realmente, essa aqui, pra traíra, que é o nosso porte lá, e ali no Paraná, São Paulo, do Tucunaré, é um stick, galera, foda. Ó, o Edu pesca muito lá em cima com a grande e a pequena vai dar o mesmo resultado. O robalo também é uma isca que vai atrair muito, essa cor é uma delas. É, robalão... De cara também tranquilo. Show. Beleza. E a outra é a Destroyer, né? Também lançou em parceria com o Eduardo. É uma isca de meia água, ela chega até 1 metro de profundidade. Ela tem um sisteminha de transferência de peso, ó, das esferas. Pro arremesso? Pro arremesso vai pra traseira. Show. Na hora de nadar vem pra frente. Tem um hack bem legal. Pescaria de Amazônia, azulão, cachorra, bicuda. Legal. Galera, esse aqui é o tipo da isca que você consegue fazer um trabalho, principalmente quando o peixe tá manhoso e não tá abocanhando tanto na superfície, ela vem na subsuperfície, então ela vai buscar um trabalho aqui e um pouquinho mais fundo, até um metro, né? Até 1 metro. Então, consegue fazer trabalhos nessa variação de 1 metro a 20 centímetros de água. E aí é a maior área onde o peixe consegue atacar. Então, muitas vezes o peixe tá manhoso, eu tive essa situação lá em Anaurilândia, com outro com areia azul. Então, a gente arremessava a superfície, ele não batia, a gente vinha com uma isca de subsuperfície e pegava. Então, a Yara tá trazendo um produto de qualidade, mais um que vai atender a gente na pescaria, principalmente de tucunarés, nesse tamanho aqui, roubá-los também vai bem, e a traíra nem se fala, a traíra come tudo, né, meu filho, aí não tem. Show de bola, show de bola. Não, sem dúvida. Galera, outra novidade da Yara, que é uma coisa que pra traíra, principalmente agora na saída do inverno, a traíra ainda tá manhosa, tá começando a comer, são as iscas soft, iscas de fundo ou meia água, usando cabeças de jig, tá? Então, essa aqui é uma isca que o Vini vai comentar, estão trazendo agora, que é fantástico para esse tipo de pesca. Vini, dá uma passada aí. Esse aqui é o rubber jig, galera. O rubber jig o pessoal usa para pescar bass, né? E a gente adaptou aqui para pescar traíra. Ele tem anti-enrosca, como se fosse um jig. Ele tem anti-enrosca e a gente coloca uma criatura, um shed. Esse aqui também é nosso agora da Yara, vamos entrar na linha soft. Legal. E... Porra, mais uma opção aí pra pescar traíra de fundo, né? A gente sempre tem bastante frog, mas às vezes não tá batendo na superfície, a gente afunda a isca. Perfeito. São três tamanhos de rubber jig, três pesos, 7 gramas, 10 gramas e 14. Legal. E dois modelinhos de soft. Uma criatura. Uma criatura. Legal. Chama crayfish. E o shed, esse pedalzinho, chama pedal shed. É o interessante dessa isca é você acoplá-las no rubber jig, fazer um conjuntinho para você buscar lá no fundo, porque dá muita vibração na água. Volume. Muito volume, a traíra acaba atacando por reação. Eu gosto muito, inclusive, dessa cor aqui, ó. Eu particularmente gosto de cores escuras para traíra. Eu me habituei muito a pensar em cor escura e pega muito. Então, esse tipo de cor aqui, ó, roxo também é muito bom. Vermelho, assim, é muito bom. Cara, legal mesmo. E realmente, tem que usar, porque dá muito volume e vibração na água. As patas aqui dá bastante vibração. Normalmente a traíra realmente ataca por reação, por irritabilidade, por barulho e vibração que ela gosta. Legal, Vini. Material completo. A Yara, eu particularmente uso a Yara desde que o canal era bem pequeno, vocês sabem.
Então todo ano a Yara traz material novo, lança material novo. Então de olho sempre no mercado, buscando o melhor. Então, sem dúvida, nas próximas pescarias, vou levar agora, já vou, ó. Vou raptar aqui e vou levar pra pescar. Só um detalhe, galera, o soft nosso, ele vai vir com essência, com cheiro e sal. Sal. Pra atrair a ficar com ela mais tempo na boca, vai facilitar a fisgada aí. Legal, isso também é importante. Legal, legal mesmo. A traíra tem, normalmente ela repele a isca, se ela sente que não é o que ela gosta, não é realmente uma comida. Então o sal faz com que o peixe segure mais a boca. Black Bass tem essa atitude também, então bem legal. Show de bola. Vamos lá, valeu! Aí galera, esse aqui ó, lançamento da Quest para esse ano, que é o Spot Bass, tá? É um barco como se fosse um Bass Boat, é um Bass Boat, né? Porém, com motor... sem o console, né? Então sem volante e tal. Então é um barco tipo reduzido, mas ao mesmo tempo é uma Bass, né? Super estável e tudo mais. Eu achei fantástica a ideia. Incrível como parece que ninguém pensou nisso antes, porque é tão perfeito, tão certo, parece que já existia isso no mercado. Não sei, eu particularmente não conhecia, não sei se tem em algum outro lugar, mas realmente fantástico o produto, muito legal. E se torna uma lancha de alta performance, porém pequena e barata. Achei muito massa. Vamos lá, vamos atrás de mais coisa. Vamos ou não vamos? Pra onde? Fazer um biricutico aí. Hã? Biricutico, você lá pra... Fala, Brilão. Como que é o nome daquela lá? E aí, mano, beleza? Que só vai os machos lá? Ah, galera. O lugar que o Vitor tá querendo ir é o Gay Caneca. Não, não. Ai, é muito que, amor. Tem que se aguentar no hotel, rapaz. Bora, mano. Felipe, dá um beijinho, dá um beijinho. Mostra o romance. Vai, tá com ego mesmo. É isso aí, gosta, moço. Isso aí, gosta. Gosto. O Hugo só fica dando risada, né, Hugo? Olha lá, chegou mais um, olha lá. E olha lá, já foi do lado do Felipe, da beijinho. Meu Deus, mano. Já dei beijo no cara hoje. De novo? Calma.